Então, esse é o humano. Quando eu soube que o anel de Abin-Sur tinha escolhido você, disse que havia um erro. Continuo com a mesma opinião. Eu assumo daqui, Kilowog. A tropa é tão forte quanto o seu elo mais fraco. E eu não vou tolerar elos fracos. Entendeu? Está com medo, humano? Está com medo? Olha. Faz isso não. Podemos? Claro. Uma espada? Tão humano. Eu estou sentindo cheiro de medo. Eu sou um Lanterna Verde. Não temo nada. O medo é inimigo da vontade. É a vontade que faz você entrar em ação. É o medo que detém você e o torna fraco. Torna seus construtos frágeis. Deve ignorar seu medo. Quando tem medo, você não age. Quando não age, não se defende. Quando não se defende, você morre. Você fede a medo, Hal Jordan. Abin-Sur foi um grande guerreiro. Meu mentor. Meu amigo. Você insulta a memória dele usando esse anel.